Não. Ah, eu estouquei na escada, mano. Nossa, graças a Deus eu saí vivo ali. Pera, quê? Ah, esqueci que tá nível 1 ainda, mano. Achei que ia quebrar a pallet, cara. Vou pular direto, mano. Meu Deus! Jurou, né, mano? Eu perdi Chase? Não. Será que eu tinha perdido Chase? Me guiva, por favor! Give o deliveries, por favor! Eu não quero! Eu quero ativar meu deliveries, eu quero pegar meu glifo, eu quero muitas coisas. Ah, ele me perdeu! Meu Deus, por que ele tá pulando na janela? Ah não, Nemesis, que, pelo amor de Deus, mano, me deixe em paz. Deu. Alguém me tanca, eu quero ativar meu deliverance. Tá bem que ele é o maior ator do mundo, mano. Abaixa a linguiça aí, cara. E Victor, valeu aí pelo Primezão, mano. Prime? Subzão, tamo junto, cara. 11 meses, mano. Thank you very much. Enquanto isso, eu estou na minha missão aqui de ativar meu deliverance. Pô, se eu tivesse insta-heal, mano. Não é possível, mano. Por que que você me quer tanto, velho? É muito money game. Thank you for the tank, irmão. É agora que ele me give e engancha ele? Ele sabe do delivery, isso não é possível, mano. No glyph! Me dá desonei de propósito. O quê? Não pegou? Ah!
droga, eu não achei que ele ia fazer a mesma coisa de novo, mano. Não, não é possível, não é possível, mano. Eu vou só cair o mais perto do portão possível, pode ser, galera? Tem um portão 9 aqui, eu vou tentar cair aqui, é isso. Esse vai ser meu jeito ninja de ser. Abre o portão antes de me salvar, senão ele vai voltar insta. Ah, tá voltando já. Nossa, a chubuça me... Eu chego, mano. Meu Deus, zumbi. Hell's Tank! Não! Não! Eu achei que o Gus ia me curar! Não! Não, achei que o Gus ia me curar, cara. F. Não, só buba, mano. Que isso, mano? O cara chutou o Jin 5%? Ele não atualizou o jogo, será? Ele ainda acha que o Eruption tá explodindo tudo? Nossa, ele só rushou. Ah, é? Kashima. E rodando. Caramba, é o Mayog? Eita, me zonou pra pro loop aqui. E now I get this shit. Inacreditável, achei que ele ia pular a janela, mano. Opa! Suco for the tanks. Vai embora, mano. Olha o avançado, Knight, chuta ele. Inacreditável que me buscou aqui, mano. Nossa, quanto tempo. Ah, é o guardião bobinho. Eu não posso estar em chase, né? Se eu dropar, checa, eu perco chase. 8? Where do you see? Ah, não paro de pegar chase, eu não vou fazer de novo. Meu Deus! Meu Deus!
Meu Deus, parede é muito forte, mano. Tirada de visão.